uma empresa dinâmica, inovadora e sempre pronta para se renovar. Esta é a Vitorazzi Motors. Tudo começou em 1982 com a visão de um homem, Vittoriano Orazi, o seu criador. Conhecedor profundo de mecânica e homem de grande capacidade e criatividade, Vittoriano começou a se afirmar nos anos 70, no setor das pequenas máquinas automodelo rádio controlado. Em 1985, teve uma grande ideia. Começou a idealizar os primeiros modelos de mini-motos com tanto sucesso, que ainda hoje é lembrado como o pai das mini-motos. Em 1995, depois de uma década de sucesso com as suas mini-motos, aproximou-se do mundo do voo. Ficou apaixonado, ao ponto de converter totalmente a produção da sua empresa somente para a produção do paramotor. Em 1996, depois de ter idealizado e construído o primeiro paramotor completo, Vittoriano rapidamente conseguiu se destacar em competições internacionais importantes e lançar bases sólidas para a empresa atual. Quando infelizmente Vittoriano faleceu, assumiram seu lugar na empresa seus filhos Matteo e Andrea. Conseguiram brilhantemente concretizar os valores transmitidos pelo pai, crescendo e desenvolvendo a empresa até os níveis atuais. Com o passar dos anos, foram realizadas muitas inovações dos produtos que surgiam da experiência e evolução no setor do voo em toda a Europa, consolidando a ampla linha de modelos que a Vittoriano Motors atualmente fornece aos pilotos, mas também a todos que se aproximam pela primeira vez ao mundo do voo em paramotor, buscando uma experiência agradável, confiável e segura. Seguindo estes princípios, surgiram todos os motores Vittoriano, o Easy 100, depois o Fly 100 Evo, do qual se desenvolveu o Fly 100 Evo 2, até chegar ao mais recente, o Monster 185, caracterizado por altíssimos desempenhos associados à leveza e simplicidade única. Graças a estas características, ao controle de qualidade e desenvolvimento técnico inovador, a Vittoriano Motors, agora, é uma das três primeiras fábricas do setor no mundo, por qualidade e quantidade de motores produzidos e vendidos. Nos últimos 12 meses, entregamos mais de 1.000 motores, todos montados e testados meticulosamente um a um, por pessoal treinado internamente na fábrica e altamente qualificado. A colaboração com 120 montadoras de paramotores no mundo inteiro proporciona assistência completa ao cliente e uma enorme linha de combinações motor-paramotor. Arte, voo e engenharia. Estes são os termos que descrevem plenamente a missão da Vittoriano Motors. A empresa percebeu a importância fundamental das novas tecnologias e desenvolveu um método empresarial orientado para especificações aeronáuticas. A política empresarial prevê um monitoramento constante e rigoroso do processo de produção, que assegura um controle de qualidade absoluto do produto, proporcionando confiabilidade e grande desempenho. Tudo isto é possível graças à colaboração de engenheiros aeronáuticos de motores, à utilização de tecnologias avançadas, como a 3D-CAD e simulações estruturais, e ao emprego de ligas aeronáuticas certificadas, à confecção em CNC de alta precisão, a uma grande rede de competentes fornecedores italianos. A montagem é realizada por pessoal especializado. A codificação e a rastreabilidade dos componentes no processo de produção e, enfim, as verificações dimensionais são realizadas em todos os componentes que compõem o motor. Boletins informativos de serviço e manutenção e atualizações dos manuais, como costuma ser no mundo aeronáutico, são o último passo que a Vittoriano deu no atendimento pós-vendas, juntamente com um ano de garantia e disponibilidade de peças de reposição durante 10 anos. All our engines are tested one by one, with the care of your safety. A Vittoriano Motors também está presente nas maiores competições de nível internacional,
sempre pronta para enfrentar novos desafios, buscando desempenhos, ideias, novas fronteiras e recordes a serem ultrapassados. A empresa está sempre presente nas feiras do setor e presta assistência diretamente nos campos de voo com o furgão de assistência da Vitorazzi, muito apreciada e elogiada pelos usuários apaixonados do mundo todo. Since 1996, more than 10,000 engines have been sold and we estimate a total of 1.5 million hours of flight experience.